esportes existem aquelas pessoas que desafiam os limites humanos. Em corrida a gente tem o Usain Bolt, que já correu a 44 km nas Olimpíadas. Em levantamento de peso temos Hafþór Björnsson, que levantou 0,5 tonelada lá na Islândia. E em fisiculturismo a gente tem Ronnie Coleman, Chris Bumstead, o atual campeão Arnold Schwarzenegger, um dos maiores atletas da história, Ramon Dino e também o grande Fábio Augusto Rezende, conhecido por muitos como Fábio Giga. E pra quem não sabe, ele é um dos maiores atletas do fisiculturismo no mundo inteiro. E o Giga ficou famoso por dois motivos. Ele foi o primeiro brasileiro a ganhar o Arnold Classic Ohio, e pra quem não sabe, é o campeonato de fisiculturismo não profissional mais difícil do mundo. E também pela sua dieta bizarra, sendo que ele já comeu um balde de Nescau inteiro, um pós-treino de mais de 2 quilos de macarrão e o seu famoso shake de 1 litro que ele toma em 5 goladas. E pra quem não sabe, esse ano eu tô querendo ficar grandão. Então hoje eu vou tentar comer o que ele come por um dia inteiro, mas eu não acho que eu vou conseguir comer nem metade. Tá cheio, cara. Não esquece de se inscrever, que eu quero passar o Luan Santana em número de seguidores aqui no YouTube até o final do ano. Antes de mais nada, eu vou ter que fazer algumas compras, porque só de ovo ele come 32 por dia. E pra quem não consegue enxergar como isso é bizarro, são 10, 20, 30, 32 ovos, então são 4 cartelas de ovo. E é lógico que, como ele não é frango, ele come muita carne. O carrinho nem tá cheio, isso aqui é só pra um dia. Vamos pegar 300 gramas de tilápia por R$21. Olha, pessoal, vou falar que eu tô impressionado, porque olha quanta comida tem pra um dia só na dieta do Fábio Giga. É, pessoal. Para um dia só, R$170. De volta no estúdio, agora a gente vai preparar a primeira refeição do dia. E o Giga começa amanhã com uma refeição bem leve. 14 claras, 2 ovos, uma maçã e 150 gramas de aveia, que é quase um pacote inteiro. Isso daqui é só pro café da manhã. E eu também vou ter que separar cada uma das gemas, porque ele só come as claras. E fica tranquilo, essas gemas que sobraram, a gente vai fazer uma receita depois. E ele também falou que não usa manteiga, só azeite inexperiente, conhecido como azeite extra virgem. Cara, isso é muita coisa. E o único problema é que clara não tem gosto de absolutamente nada. Pega um ketchupão. Tô comendo a maçã ao mesmo tempo que a aveia pra dar um... Dá uma salvada, né? Terminei o último bocado de ovo. Finalmente terminei. Essa foi só a primeira refeição do dia, tem mais 5 ainda. Sério, eu tô muito cheio. Mas eu acho que por ser uma comida limpa, não tem gordura nem nada, não tá me fazendo me sentir mal. Mas eu realmente tô muito, muito satisfeito. Mais tarde. Chegou a hora da segunda refeição. 400 gramas de batata e 250 gramas de carne vermelha. Oh my God! E exatamente 400 gramas. A gente vai começar cozinhando as nossas batatas. E vai só um pouquinho de sal. Fala aí, pouca carne, só 6 pedaços. Completa a batatinha já cozida e dá uma olhada no tamanho desse prato. Pra quem não tá entendendo, isso aqui é um prato fundo, tá, pessoal? E o Giga falou que monstrão não come em prato. Então a gente vai colocar isso tudo dentro de uma tigela. Não vou negar que parece bem gostoso. Não gostei. Asmei. O único problema é que é bastante batata, sabe? Vou colocar um pouquinho de mostarda pra dar um tchan. É muito forte. Fábio Giga, vai na minha. Coloca a mostarda de Dijon. Fica top. Agora eu devo ter mais uns 500 gramas de comida aqui. Vamos na fé. O segredo é deixar a carne pro final. Que dia é isso? Finalmente. Tô muito satisfeito.
foram duas refeições, faltam só mais quatro, eu acho que eu dou conta. Agora vamos treinar e pra terceira refeição eu vou fazer um pré-treino. E eu vou te falar, o pré-treino dele é monstrão. A gente começa com 5 scoops de whey e uma maçã. Que pode até parecer pouco, mas isso dá quase 100 gramas de proteína. É muita coisa. Laranja. Acerola. Whey. É, pessoal, eu tive que colocar bastante água e agora o shakeão tá pronto. O negócio tá monstruoso. Bora tomar. Whey às vezes já é difícil de tomar, mas 5 scoops gigantes. Agora chegou a hora da maçãzinha, isso aqui vai ajudar, mas eu já tô muito satisfeito. Maçãzinha dura. Terminei a maçã, agora bora treinar e eu não sei se vou conseguir porque eu tô muito pesado. Pessoal, se inscreve, vai. Esse vídeo tá sendo muito difícil de fazer. Você só precisa fazer isso pra me ajudar. Se inscreve. Nossa senhora! Pra quarta refeição, eu vou comer 200 gramas de arroz e 250 gramas de carne vermelha. De novo? E essa dieta é pra quando ele vai participar de um campeonato. Significa que ele vai competir e que ele quer secar a gordura pra ficar mais definido. Então isso ainda é pouca comida pra fome do Giga. E pra quem se pergunta como ele come tanto e não engorda, aqui vão 3 motivos. O Fábio tem 130 quilos. E grande parte disso é músculo. Então ele já deve ter bastante fome só pra suprir toda a energia que ele gasta só de ficar parado. Outro motivo é que as suas refeições, mesmo parecendo exageradas, são feitas exatamente pra ele. Então se a gente somar todas as calorias que ele consome num dia e tirarmos o que ele gasta, o resultado ainda vai ser um déficit calórico, que simplificadamente significa que mesmo ele comendo tudo isso, ele ainda tá perdendo peso. Ai meu Deus, me desejei sorte. É, não tem erro, arroz com carne é top. O problema é que eu não quero mais comer, eu já tô satisfeito. E ainda são 4:30 da tarde e eu tô comendo uma pratada de almoço. Pior que dentro de todos os pratos que eu comi hoje, esse aqui tá sendo mais gostoso. Pessoal, falando sério, se inscreve aí. Aí, eu tô quase no final. Último bocado. Agora só faltam mais 2 refeições. Pessoal, juro, eu tô muito cansado. Meu estufado. Eu vou dormir um pouco pra ver se passa até a próxima refeição. Boa noite. 2 horas depois. Pessoal, estamos quase no final. Esta aqui é a 5ª refeição do dia. Falta essa e mais uma. E nesse prato aqui tem exatamente 300 gramas de peixe e 200 gramas de arroz. Pouca coisa, vai. Dá uma olhadinha no tamanho desse prato. Tá, até esse patamar a gente já comeu mais ou menos 2,1 kg de comida. Um homem médio consome cerca de 2.000 a 2.400 calorias por dia. Mas o Giga não. Ele consome mais de 4.000 calorias sem fazer nenhum esforço. Em épocas que ele não tá competindo, ele já comeu um pós-treino de 5.000 calorias em uma refeição só. Mais do que o dobro do que um homem come num dia inteiro. Mas finalmente tava chegando no fim. Só. Não tá aguentando mais. Não façam isso em casa. Falta tão pouco pra acabar esse prato, vai, vamos. E é isso, 5ª refeição completa. Falta só mais uma pra gente completar o desafio. Pessoal, agora já é de noite, já são mais ou menos 10:16 da noite. Eu esperei bastante pra fazer a última refeição, porque eu tô realmente muito pesado. Essa é a 6ª e última refeição do dia. E pra isso ele vai comer 14 claras e 2 gemas, um pacote inteiro de aveia e uma maçã. É a mesma coisa do café da manhã, mas eu acho que vai ser muito mais difícil de comer, porque de manhã eu tava com fome. Vou ter que preparar, daí eu vou comer. Vou começar com as 14 claras. Nossa, deve estar tão gostosa essa clara aqui, tão saborosa. Sabor de nada. O que vocês acham de eu criar uma marca de molho pra salvar a receita de muita gente? E chegou a hora, pessoal, os ovos, a aveia e a maçã. Vou gravar aqui no cenário que eu costumava gravar os vídeos antigamente, lembram? Não. Depois de fazer esse vídeo, eu fiquei pensando como os atletas de elite se esforçam pra chegar onde eles chegam. Não é qualquer um mesmo. Eu não vou negar que nessa hora eu já tava quase desistindo. Mas a gente já chegou tão longe, então não. Eu não vou desistir. Eu vou conseguir terminar isso daqui.
Terminei o ovo. Agora a gente só tem que comer mais quase meio quilo de aveia. Bora lá. E eu não preciso nem falar, né? Não façam isso em casa, por favor. Isso aqui foi feito por profissionais. Final, pessoal, faltam dois bocados, mas eu não aguento. Mas enquanto isso, deixa o seu like. Terminei a veia, falta só metade da maçã. Vamos lá. Se inscreve, até a próxima e tchau.